Fala, Gustavo. Tudo bem, cara? Opa, tudo bom, Daniel? Como é que Tá tá? me ouvindo aí, cara? Tô ouvindo, tá me ouvindo? Tô, tá tudo Me ouvindo certo. bem? Tudo ótimo. Legal. Cara, obrigado aí por se disponibilizar a conversar um pouquinho com a gente sobre essa história aí, meu irmão. Eu venho pesquisando aí vocês há algum tempo, esse grupo de vocês. Não sei nem pronunciar como é que é, Goshin. Goshin Jutsu Kan. Exatamente. Eu venho olhando muita É. coisa bacana aí que vocês trabalham. Eu me deparei com o seu trabalho recentemente e aí me animei muito em trazer aqui e apresentar para o pessoal da equipe, quem mais estiver querendo assistir. Então, queria agradecer muito aí a disponibilidade. Sei que você deve ser bastante demandado. E Eu que agradeço o convite aí. pô, valeu, meu irmão. Então, assim, eu queria que você começasse se apresentando aí, contando um pouquinho da sua história. É, vamos introduzir dessa forma, porque tem muita gente que não sabe o trabalho que você faz. Então eu queria que você se apresentasse aí para a galera. Bom, meu nome é Gustavo Goulart, né? Eu pratico arte marcial já faz muito tempo. Comecei no judô quando era criança, eu devia ter uns 5 anos de idade, mais ou menos. No Rio de Janeiro. Eventualmente cheguei a treinar outras artes marciais até chegar no jiu-jitsu, porque me apaixonei pelo jiu-jitsu. E durante a minha graduação na educação física, eu comecei, nessa época, né, eu comecei a estudar mais sobre a história do jiu-jitsu e tal. Era uma época que se falava muito que o jiu-jitsu vinha da Índia. E era, vamos dizer assim, era a história corrente, vamos dizer, né? Então, todo mundo falava que o jiu-jitsu vinha da Índia, de monges budistas e tal, né? E nessa época eu comecei a estudar um pouco, logo vi que o jiu-jitsu brasileiro, né, tinha uma conexão, né? E essa história também já se falava do Conde Coma, conhecido, o Mitsui Maeda, conhecido como Conde Coma. E eu comecei a me aprofundar mais, né? Então, foi nessa época que eu acabei conhecendo o pessoal do que hoje a gente chama de grupo de pesquisa Goshin Jutsu Kan. Na época era só um grupo no Orkut, né? Criado pelo Elton Silva. Então eu entrei nesse grupo, eu ainda tinha começado a fazer há pouco tempo, na época no Jiu-Jitsu. E o que acontece, né? Então, sabendo que o Jiu-Jitsu tinha essa ligação com Maeda e conhecendo alguma coisa do judô, eu comecei a questionar, então, afinal de qual judô, né, vinha esse jiu-jitsu brasileiro, né? Então começou um pouco aí. E aí, quando eu me formei em educação física, né, o meu trabalho foi sobre isso, né, foi basicamente sobre a correlação do judô da Kodokan com o jiu-jitsu brasileiro. Mas naquela época, na época que eu estava formulando o trabalho, né, a gente ainda não tinha tanto material para pesquisar, tinha algumas coisas em português, algumas coisas em inglês. Eu consegui bastante material em inglês. E na época eu não cheguei a ficar 100%, vamos dizer, 100% satisfeito com o trabalho, né? Eu achei que estava faltando alguma coisa ali. Eu achava que tinha alguma coisa que eu não estava entendendo bem ainda. E foi quando eu tive a vontade de ir para o Japão. Na verdade, foi um pouco sem querer, assim, né? Teve uma promoção na época de passagem, né, para o Japão, uma coisa assim que aconteceu sem querer. E aí, na época minha mãe tinha juntado dinheiro, ela era aniversário dela, falou: "Ó, tem essa promoção de passagem pro Japão, vamos lá". Eu falei: "Porra, vamos, né?". E aí quando eu tava lá, eu fiquei pouco tempo e andando pelas ruas de Tóquio, tal, eu vi uma escola de línguas, né? E aí eu falei: "Pô, como é que será que é para estudar aqui e tal?". E aí eu entrei na escola de línguas, peguei todas as informações e voltei com a cabeça de que eu queria voltar pro Japão primeiro, né, eu queria conhecer o que que era o judô da Kodokan. Esse era um sonho que passou a ser meu naquela época. Eu queria aprender Mas naquela época japonês. você já estava treinando judô? Na época você já era faixa preta ou você estava como é que Sim, estava? não, na época eu não era faixa preta ainda. O que acontece? Eu comecei a treinar judô com 5 anos de idade, no Rio, como eu tinha falado. Me mudei para Florianópolis, continuei treinando ainda criança, tal, jovem. E aí eu dei uma abandonada, comecei a treinar outras coisas e tal, até eu voltar para o jiu-jitsu. Entendi. Quando eu voltei para o jiu-jitsu, o meu professor de jiu-jitsu, ele também é faixa preta de judô. O meu primeiro professor de jiu-jitsu, né, também é faixa preta de judô. Então, na verdade, ali dentro da própria aula de jiu-jitsu, muitas vezes a gente usava os próprios elementos do judô, né? Então, a terminologia, os golpes, a gente fazia luta em pé, bastante, ele usava muitos elementos do judô às vezes.
né, a parte de formar aquela linha no início, tal, isso tudo já tinha, que é uma coisa que até na época eu não via tanto nas academias de jiu-jitsu, hoje em dia já se tornou bastante comum, né? Verdade. Então eu de certa maneira eu me mantinha em contato com o judô a uma certa distância, entre aspas, né? E aí quando eu fui para fazer o curso de educação física, tinha disciplina de judô na universidade, que foi quando eu meio que voltei a treinar judô. E aí, logo posteriormente à universidade, eu acabei indo para os Estados Unidos treinar jiu-jitsu, voltei, né? E aí eu logo em sequência eu fui para o Japão e aí voltei de vez para o judô, de certa maneira, né? Porque no Japão, basicamente, eu treinei judô, né? Eu treinei pouco jiu-jitsu, tenho um pouco de jiu-jitsu brasileiro lá, mas foi muito pouco, assim. Era, o meu foco mesmo era no judô. Então, quando eu fiquei no judô, desculpa, quando eu fiquei no Japão, basicamente o que eu fazia era isso, né? Eu estudava japonês, eu treinava judô e fazia minhas pesquisas por lá, né? Então, eu queria aprender o japonês para poder continuar pesquisando. E em Tóquio tem uma biblioteca enorme em que todos os materiais são digitalizados, em tudo que você imaginar, né? Então, as pessoas falam assim: ah, o livro do Tsunetani Oda de Neowaza tem lá digitalizado. Tem tudo. A Kodokan publicava uma revista de judô muito muito próximo do princípio, né? E da Kodokan, e que tem muita coisa ali, muita informação interessante. Tem todos aqueles livros que o Maeda publicou com um amigo dele na época das viagens dele e tal. Enfim, e aí fiquei no Japão esse tempo, né? E aí voltei para o Brasil. Desculpa, ainda cheguei a ir morar na Alemanha um tempo. Lá eu treinei judô também com um sensei japonês e também. E aí comecei a dar aula mais fixo de jiu-jitsu por lá, numa academia, né, como professor assistente. E aí voltei para o Brasil meio do ano passado. E aí foi meio que quando eu comecei o projeto do Budokesh, né, e que na verdade a ideia do Budokesh é basicamente, né, no início. Principalmente era juntar todas essas informações que eu organizei ao longo desse tempo que eu tenho, às vezes algum documento ou outro e tal, para tentar publicar isso de alguma maneira, trazer alguns amigos para conversar sobre o assunto, pessoas que eu sei que estudam sobre o assunto também. E além do Budocast, aí eu montei, aí eu comecei a montar a minha academia ali, né, agora fazendo parte da RMNU, né, do mestre Robson Moura. Só que aí comecei a academia logo antes da pandemia, e aí. Então, situação um pouco complicada, né? Imagino. Então. E aí, o Budokash, e aí, né, uma das coisas que acabou acontecendo nesse período foram as lives no canal do Ian Berg, né, com o pessoal do Gochin Jutsukan, e também os podcasts do Budokash, né, com toda essa galera que lá atrás que eu tinha falado do grupo do Orkut, né, do Gochin Jutsukan, que todo mundo continuou pesquisando. A gente trocava muita ideia, né, muito documento, muita coisa que às vezes um tinha uma ideia, o outro tinha outra, a gente ficava se confrontando, né, para aquela coisa de quem é que vai ganhar essa discussão, né, e por anos. E como foi uma coisa, e é interessante, né, que é uma coisa que acabou acontecendo, entre aspas, em off, né, por muitos anos, e que agora meio que a gente tá, o Elton lançou os livros dele, eu botei o Budocast no ar, então é uma coisa que agora está começando a aparecer, vamos dizer assim, né. Pois é, é Apesar de muito ser um legal. trabalho antigo já. É, não, eu fiquei sabendo disso. Eu dei uma pesquisada em vocês, né, obviamente. E aí eu vi que tem muita coisa legal. Eu já bati um papo com o Marco, também foi bem legal aí. Ele tem uns posicionamentos bem radicais. Mas foi muito legal, foi muito bom. Então, assim, eu queria entrar um pouquinho nos seus achados, cara. É, com relação ao histórico das artes marciais. Como é que seria a divisão? Porque tem aquela questão daquela era Meiji. O que, que é isso? Como é que você pode explicar isso de uma forma mais sucinta aí para a galera? De uma forma sucinta é bem difícil, mas assim, para entender de maneira geral, o início das artes marciais no Japão é muito baseada em guerra, né? Então, a gente imaginar que naquela época o treinamento era como a gente vê hoje, que as pessoas vão numa academia treinar, até por uma questão lógica não parece fazer muito sentido. Então, se a gente for pensar, por exemplo, nos vikings, né, que tinham aquelas métodos de luta com escudo e espada, ou mesmo os romanos, né, eles lutavam em grupo, né? Então eles imaginavam como seria aquela batalha em grupo,
E existia todo aquele treinamento de soldado, né? Você vai por aqui, eu vou por ali, um vai usar um tipo de arma, outro de outro. E nessa época, nesse princípio, né, a arma que era cultuada pelos guerreiros japoneses, na verdade, era o arco e flecha. Então, naquela época, quando você era um nobre, você tinha dinheiro, você tinha um cavalo. E ter um cavalo era uma coisa cara, né? Então, você tinha um cavalo e você tinha um arco. Então, quando você não tinha grana, você meio que usava uma lança, ia lá no meio do campo de batalha com uma lança, e os nobres e tal, eles trafegavam pelo campo de batalha com um cavalo e um arco e flecha, abatendo os inimigos, né? Então, existem estudos baseados em achados arqueológicos, em que eles estudam, por exemplo, os tipos de ferimento, as armas que foram encontradas e também os próprios relatos da época para entender como é que era isso, né? E o que a gente tinha, né, de, por exemplo, luta agarrada, já que a gente está numa página de jiu-jitsu tratando especificamente de jiu-jitsu, né? Luta agarrada ali, na época, era o sumô, era o chamado sumô, né? Não ainda na configuração que a gente conhece hoje do sumô, né? Então hoje o sumô ele tem uma série de coisas como o doryo, que é aquela como se fosse arena que eles lutam, né? Tem aquele círculo que delimita a área que eles podem lutar. Tem uma série de características que foram mais de um período mais tardio, né? Para uma história longa, né? Tardio para uma história longa. Mas luta agarrada era basicamente conhecida como sumô. O que acontece é que vários exércitos usavam o treinamento de luta agarrada, né? Por exemplo, Oda Nobunaga, que é um general muito conhecido do Japão, ele tinha um treinador de sumô para o exército dele, né? Então fazia parte do treinamento, mas era sumô, era luta agarrada. Sumô, entre aspas, como um termo como grappling, por exemplo, vamos dizer, né? E o que que acontece? O Japão é um país que ficou muito tempo dividido, né, com muitas guerras, e eventualmente ele se unifica, né? Então aparecem alguns grandes líderes, vamos chamar assim, e através de guerra eles conseguem unificar o país com mão de ferro mesmo, né? Então os caras ganham a guerra e aí eles vão conquistando território, conquistando território, conquistando território, até que em um determinado momento uma família, que foi a família Tokugawa, ficou responsável pela administração de todo esse território. É curioso porque, na verdade, aqui a gente não está falando dos nobres, a gente está falando da classe guerreira, né? Então a família imperial ela se manteve sempre em existência nesse período, mas quem brigavam era a classe guerreira. E aí quando essa classe guerreira, quando a família Tokugawa ela consegue unificar o Japão, eles não querem que os guerreiros fiquem lutando a toda hora, que um cara vá pro feudo do outro e arranje problema. Isso aí para eles não era interessante. Então eles começam a criar uma série de leis e uma série de regras para evitar esse tipo de problema, né? E é quando você começa a perceber que passa de uma coisa do tipo assim, a gente precisa de um instrutor de luta. Ah, o fulano, ele pô, mandou muito bem naquela guerra, assim, vamos chamar ele. Agora você começa a ter uma coisa de tipo, ah, tem o estilo tal de arte marcial, e esse estilo tal, ele tem vários caras que têm certificado pelo estilo. Então, não está mais tão baseada só na, vamos dizer assim, numa conquista que o cara teve na luta, ou dizer que alguém é filho de alguém. Não, agora você poderia, vamos dizer assim, se certificar num estilo, e a partir do momento que você tinha aquele certificado, você poderia se tornar instrutor daquela escola em algum feudo. Basicamente, se criam as tradições de artes marciais, as escolas que a gente conhece, né, ao longo desse período todo. Inicialmente, essas escolas elas eram escolas que a gente pode dizer compostas, né? Então, elas tinham tudo. Elas tinham espada, tinha bastão, tinha tudo assim, que dentro dos elementos de combate. Então, aí a gente ainda não tem o termo jiu-jitsu ou jujutsu, né? Como geralmente o pessoal usa. Então, o termo jiu-jitsu ele só vai vir no século XVII, né? E tem uma coisa curiosa aí, que na verdade é uma confusão que às vezes se faz, né? E isso eu estou me baseando no livro de um cara chamado Don Draeger, que é um dos maiores pesquisadores, na minha opinião, das histórias das artes marciais, né? No Japão, especificamente. É um cara que morou no Japão muitos anos. Isso, ele nem é mais vivo, né? E ele treinou vários estilos e olhou muitos pergaminhos e tal. Então, o que que acontece, né? Muita gente olha e fala, qual é o estilo mais antigo de jiu-jitsu que existe? Bom, o estilo Takenouchi Ryu. O estilo Takenouchi Ryu foi criado em 1532.
E aí pensa, bom, então se o estilo Takenouchi Ryu ele é o estilo mais antigo de Jiu-Jitsu, e ele foi criado em 1532, então Jiu-Jitsu foi criado em 1532 com o Takenouchi Ryu. Isso é verdade em termos, porque o termo Jiu-Jitsu ainda não tinha sido criado. Uhum. Aí você pode perguntar, ué, mas como é que um estilo que era Jiu-Jitsu ele foi criado antes do termo? Porque outros termos eram utilizados. Então, vem um estilo, um outro estilo posterior ao Takenouchi Ryu, que se chama Sekiguchi Ryu. Ele cria o termo Jiu-Jitsu, e o termo Jiu-Jitsu ele se torna o predominante, o mais utilizado, em uma categoria de artes marciais. E aí mesmo o Takenouchi lá atrás, o Takenouchi Ryu lá atrás, que usava outro termo, a partir do momento que ele é englobado nessa categoria de jiu-jitsu, ele também passa a adotar o termo e passa a fazer parte dessa categoria, né? Mas é como se fosse assim, a metáfora é mais ou menos assim, a gente tá jogando bola, estamos jogando bola, e alguém vem e cria o termo futebol. Alguém fala, quando é que foi criado o futebol? Bom, a gente jogava bola, mas é a mesma coisa? Ah, é mais ou menos a mesma coisa. Ah, então o futebol foi lá atrás com aqueles caras. Mas eles não chamavam de jogar futebol, eles chamavam de jogar bola. Entendi mais ou menos a ideia. É, eu entendi, mas a questão do jiu-jitsu, desse especificamente que você está falando, ele é completamente diferente do que a gente vê hoje em dia, confere? Tipo assim, era uma arte de combate que englobava várias coisas, até onde eu sei. Tinham golpes traumáticos, não é nada com... Então, o Takenouchi Ryu, que é o que eu estou falando, que é o mais antigo, ele tinha técnicas com espada, ele tinha técnicas com bastão. Na verdade, até o elemento central do Takenouchi Ryu era uma adaga que eles tinham criado especificamente para o estilo. Só que dentro do Takenouchi Ryu você tinha também técnicas de chaves articulares e coisas desse tipo. Então, nesse período ainda, era muito abrangente. O termo jiu-jitsu ele era muito abrangente. Ainda uma arte chamada jiu-jitsu ela englobava muita coisa, né? Só que o que acontece? A partir do momento que o Japão fica como um país unificado e mais em paz, você modifica várias coisas dentro da própria classe guerreira. Então, por exemplo, a espada se torna um elemento central, porque o que acontece? O guerreiro ele não fica andando de arco e flecha nas costas o dia inteiro. Não tem guerra. Qual é a situação que ele vai se encontrar mais em combate? Na rua, defesa pessoal, uma coisa assim. Então, a espada está na cintura dele a todo momento. E aí a espada se torna o grande, né, a grande arma cultuada dos samurais, né, nessa época, né? Então antes era o arco e flecha, numa época que era de guerra e tal, depois passa a ser a espada quando a situação já está outra, o contexto muda e a partir do momento que o contexto muda, a necessidade do guerreiro é outra. Qual é a situação que eu mais me encontro durante a minha vida para lutar, né? E a espada ela se torna, que é o que fala, né, a alma do guerreiro, porque a todo momento ela tá ali junto com ele. Né? Então, pode falar. Então, essa questão dessa transição, então, dessa utilização de armas central, significa o contexto em que aquela pessoa está vivendo, que aquela sociedade vive. Quando é que vira para uma visão mais moderna? Quando é que a gente passa de uma época em que se utiliza espadas, adagas, arco e flechas, para uma coisa mais esportiva? Quando é que isso acontece no Japão? E por que que acontece? Isso acontece já no final do período Edo, que é esse período que o Japão era controlado pela família Tokugawa. Então, o que acontece basicamente é o seguinte. O que que era o samurai? O samurai basicamente era um funcionário público, né? Ele era uma classe guerreira, funcionário público, ele era contratado pelo governo, basicamente, né, da época. Então, a economia do Japão começa a ir muito mal. E o que acontece? Pela questão da hereditariedade dos samurais, então, basicamente, eu sou um samurai que trabalha com uma coisa X, o meu filho também será, e o outro também será. Então, as contratações, tudo já é meio decidido a priori, né? Então, o Estado não tem muito como manejar isso. E as coisas vão ficando mais caras, o dinheiro vai ficando mais escasso. Então, por volta de 1790, existe uma modificação nas leis. Então, a classe samurai ela era regida por leis, né? Então, por exemplo, quando eu falo que os samurais estavam num período mais de paz e tal, isso também foi estipulado por lei, não era só uma vontade, né? Então, isso tudo foi estipulado por lei. Em 1790, há uma mudança em que até então os estilos que eram decididos a partir da hereditariedade e tal,
eles começam a ter que, os instrutores começam a ser decididos por mais baseados no mérito, né? E até então, o que tinha sido proibido, que era a luta entre escolas de feudos diferentes e tal, passa a ser permitido de novo, né? Então, o que acontece? Até aquele período, as escolas de jiu-jitsu elas começaram a se focar muito em kata, né? Aquelas apresentações executadas por duas pessoas de maneira combinada, vamos dizer assim. E aí, em 1790, a partir do momento que você tem que provar que você é bom, você começa a ter de novo aqueles desafios entre escolas, né? E aí a gente tem algumas características que vão indicando pra gente que ali é quando a gente começa a ter o formato mais próximo progressivamente do que a gente tem hoje. Então, cria-se um tatame feito para a luta, né? Então, não é que se cria o tatame, mas se cria um tatame próprio para as lutas de jiu-jitsu. Você cria um uniforme específico para o treino de jiu-jitsu em forma de luta, né? E isso em paralelo com a espada também. Então, o kendo que a gente vê hoje com aquelas espadas de bambu e tal, também sofreu muita influência nessa época, nesse período. Isso ocorre de tal maneira que em 1856 existe uma academia militar em Tóquio que vai contratar instrutores, né, de artes marciais, e eles escolhem como instrutores os caras que são mais conhecidos e mais importantes nesses desafios entre escolas que começam em 1790, né? Então aí a gente começa a ter de fato um foco maior em de fato luta de desafio, no caso, né, que eles chamam de Taryujiai, e aí a gente também começa a ter a palavra jiu-jitsu com uma segunda conotação, com um segundo contexto, que é o da luta em si, da competição em si. Então você fala, aquele é um Taryujiai, é um desafio entre escolas. Entre escolas de quê? De jiu-jitsu, né? Então até ali você fala jiu-jitsu como escolas diferentes. Ah, escola tal de jiu-jitsu, a escola tal de jiu-jitsu, a escola outra de jiu-jitsu. Ali, a partir daí você começa a usar jiu-jitsu para um combate. Ah, tem um combate de jiu-jitsu ali acontecendo. Vai ter um desafio entre escolas de jiu-jitsu. E aí, 1856, né, que foi a última coisa que eu falei, aí você desemboca na Restauração Meiji, que é quando o Japão começa a se modernizar, começa a mudar muita coisa. E aí é quando a gente começa a ter as maiores modificações para chegar no ponto que a gente tem hoje, né? Aí vem a Kodokan, aí vem tudo isso aí a partir daí. Entendi. Bacana. Então, e por que Budokesh? Mudando de assunto assim, por que que você escolheu esse nome Budokesh? Porque eu sei que tem uma coisa legal para a origem do nome que você vai entrar em história também aí. Diz aí, por quê? Ah, então, o nome vem de primeiro da palavra Budô, né? Que a palavra Budô é uma palavra relacionada às artes marciais japonesas, hoje muito utilizada para as artes marciais japonesas. E a palavra Budô hoje é muito relacionada às artes modernas, né? Chamadas modernas porque são posteriores à Restauração Meiji. Então, judô, karatê, aikido, né? E a gente vê que todas elas têm o do no final, né? Por causa disso, né? Então, uma relação com a palavra Budô. E na verdade também no Japão se usa o termo Kobudo, Ko de antigo, Budo de relativa à arte marcial, então as artes marciais antigas. Então, Budo no sentido de artes marciais japonesas. E Budoka é a pessoa que pratica artes marciais, né, de origem japonesa. Então, eu fiz essa coisa do Budoka com cast de podcast, virou Budocast, né? E na verdade é curioso, porque a palavra Budô em si ela é bastante moderna e até o termo Bushido, como a gente conhece, ele é relativamente, não o termo em si não é moderno, mas a grande propagação do termo Bushido ela vem muito recente na história do Japão, né? Outros termos eram utilizados antigamente e essa visão do Bushido que a gente tem é muito relativa àquele livro do Inazu Nitobe, de 1900. É um livro que foi lançado primeiro em inglês, não foi nem em japonês. Mas como ele meio que compilou o que para ele era fazia parte do arcabouço de filosofia dos samurais, esse é o Bushido que a gente conhece. Mas o Bushido é um termo elástico. E no passado, inclusive, o termo Budô também fazia essa relação com o termo Bushido, né? Então, o nome da página ela vem daí. Do
do podcast, ele vem daí, né? Então, o Budoka, da pessoa que pratica arte marcial japonesa, e Budocast, então, o podcast sobre o assunto. Pô, legal. É, mas eu ouvi você falando a palavra jiu-jitsu, jiu-jitsu e jujutsu. Qual é a palavra que é utilizada? Tem alguma diferença entre elas ou significa tudo a mesma coisa, no final das contas? No final das contas, significa tudo a mesma coisa, né? Só que hoje acabou se convencionando que jiu-jitsu seria o jiu-jitsu brasileiro, que é a imagem que as pessoas mais têm na cabeça quando se fala em jiu-jitsu ao redor do mundo hoje, né? Porque os estilos de jiu-jitsu antigo do Japão, eles são pouco praticados, na verdade, né? Não existem tantas escolas assim, realmente conectadas com esses estilos anteriores ao período Meiji. Claro que existem outras escolas mais modernas e tal, né? Mas aí esses estilos antigos, hoje mesmo, quando se fala em jiu-jitsu no Japão, às vezes a imagem que vem é do jiu-jitsu brasileiro, né? Então, eles usam Brazilian Jiu-Jitsu, né? Tipo, de Brazilian Jiu-Jitsu, como seria a versão em inglês. Mas em japonês, o termo jiu-jitsu ou jujutsu, enfim, como queira pronunciar, a pronúncia correta seria jiu-jitsu, né? Seria, se a gente fosse escrever, seria DJYU, mas isso é uma escrita que eu estou fazendo aqui para tentar fazer a pronúncia do que seria, né? Mas a verdade é que escrito em japonês não se usa J, não se usa I, não se usa U, se usa caracteres, né? Então, em japonês, qualquer uma dessas combinações que a gente fosse utilizar, o caractere em japonês ia ser o mesmo, então não muda nada. No início da propagação do judô e do jiu-jitsu fora do Japão, ainda não existia uma padronização. Basicamente, o que aconteceu foi isso. Não existia uma padronização. Alguns usavam jujutsu, outros usavam jiu-jitsu, outros usavam DJIU, jiu-jitsu, entendeu? Existia vários formatos. Depois desse período, veio uma forma de padronização específica, foi a adotada, e a partir de então se escreve jujutsu, né? JU, JU-tsu. E aí, no Brasil, como a gente continuou com essa padronização, esse formato antigo, aí ficou jiu-jitsu até hoje, é o usado. Entendi. E a Kodokan, essa história toda? Como é que ela surgiu? Era a única escola? Foi como se fosse a salvação. Porque assim, quando a gente lê a história da Kodokan, parece que foi a salvação da pátria com relação às artes marciais. Fala que estava todo mundo passando por necessidade, e aí o Jigoro Kano juntou todo mundo e criou uma metodologia e apresentou para o mundo. Mas a gente sabe que tem mais coisa além disso, isso tem uma explicação bem simplista. Como é que a Kodokan surgiu? Existiam outras escolas nessa época? Sim, existiam outras escolas, mas eram muito derivadas ali de escolas anteriores ao período Meiji, né? O que que acontece? Quando começa o período Meiji, várias coisas mudam. Então, os samurais, eles perdem emprego, eles não têm muito o que fazer, né? E, inclusive, por exemplo, no caso do Kenjutsu, se a gente for pensar, o uso de espada foi abolido. Então, a própria prática do Kenjutsu, ela parecia anacrônica para aquela nova sociedade. Então, japoneses começaram a olhar muito para o que era do Ocidente e falar, olha, isso aqui que está valendo agora, isso é bom e tal, né? E ali, eu falei daquela instituição chamada Kobushonin em 1856, que contratou aqueles caras por mérito e tal, daqueles desafios. Então, de lá saiu um cara chamado, um dos instrutores que foi contratado nessa época, chamava Sakakibara Kenkichi. Ele, quando começou a Restauração Meiji, enfim, ele acabou não participando por uma razão ou outra de nenhum dos lados, nem do derrotado, nem do vencedor. Ele foi oferecido uma posição de instrutor na Polícia Metropolitana de Tóquio, mas ele rejeitou lá, razões pessoais dele e tal. E a polícia, na época, era quem contratava, né, basicamente, os instrutores ainda de artes marciais. E aí ele ficou pensando, pô, as artes marciais vão cair em declínio, não vai ter o que fazer, tá todo mundo ficando sem emprego e tal, o que que eu vou fazer? E aí ele cria um evento chamado Gekken Kogyo, que eram disputas de, assim, principalmente espadas, né, mas muito parecido, muito próximo do Kendo que a gente vê hoje em dia. Então não eram espadas de verdade, porque não se podia mais carregar espadas, né, de verdade. Então espadas de bambu e tal. E aí ele fazia esses como se fossem campeonatos, mas eram campeonatos de entretenimento. Juntava o público,
cobrava umas entradas e tal, e aí ele contratava os professores de arte marcial para fazer esses eventos. Né? E também tem alguns autores que dizem que, além das competições de espada, ele também usava, fazia competições ali de jiu-jitsu e tal. Né? E ele se baseou muito no sumô, porque o sumô continuou sendo praticado e continuou tendo eventos e entretenimento e tal no Japão. E aí outros professores começaram a olhar isso, começaram a fazer os eventos deles também. Né? Ah, vamos fazer evento também, isso aí tá dando certo e tal. Só que alguns caras, eles falaram, não, isso aí é muito degradante, isso aí não, não é contra os princípios da arte marcial, tal, isso aí não, não é bom tal, e foram contra isso. E começou um pouco essa discussão, né? Tinha o pessoal a favor, o pessoal contra e tal. E ele ficou alguns anos fazendo isso. O que que acontece? Acabou que a impressão que eu tenho, e aí eu não vou falar que isso é um fato escrito em pedra, mas a impressão que eu tenho é que nesse período ficou o treinamento de jiu-jitsu, ele ficou muito voltado a pessoas que tinham de fato o interesse em participar dessas competições, né? Porque a gente tem o exemplo, por exemplo, de um médico alemão chamado Erwin von Baltz, que ele chega no Japão e ele quer aprender o jiu-jitsu, e quando ele vai aprender, os caras falam, olha, não dá, você já é muito velho, isso não é mais pra você. Então, fica aparecendo, né, que como socialmente aquilo já não estava mais tão aceito, as pessoas já não queriam tanto, fica muito restrito àqueles que queriam realmente seguir carreira, vamos dizer assim. Né, a impressão que eu tenho. O que acontece é que ali em 1882 começa a Kodokan, o Jigoro Kano. Né? Jigoro Kano, ele aprendeu dois estilos de jiu-jitsu, Tenjin Shinryu e Kitoryu. Tenjin Shinryu, que era o estilo mais conhecido por combate entre escolas, né, que já tinha esse formato de duelo e tal. Ele funda a Kodokan e no início ele ensina, isso é uma certa confusão, né? As pessoas acham que às vezes que ele fundou a Kodokan em 1882, então o judô já começa ali, mais ou menos. Então o Jigoro Kano já meio que já chama ali judô, porque ele olha para esses eventos de entretenimento, né? Ele fala, ah, isso aí eu sou contra isso aí, então eu não vou, em vez de chamar de jiu-jitsu, eu vou chamar de judô. Mas bem ali no princípio ele ainda ensina Tenjin Shinryu e Kitoryu, basicamente jiu-jitsu, e aí ele vai desenvolvendo o próprio estilo dele a partir dali. E inclusive ele conta que no início ele não queria, ele não estava ensinando muito kata, ele ensinava mais era a luta, né? E ele foi criando algumas adaptações ali. Então, mas não adaptações necessariamente em termos de eficácia, né, especificamente. Mas primeiro em termos de eficiência, de entender a parte científica, de jogar alguém no chão, de fazer as coisas. E segundo, tentar fazer com que o sujeito treinasse a luta de fato e no dia seguinte ele tivesse bem para poder treinar de novo, né? Então, modificações que ele fez, por exemplo, é quando existiam técnicas de seoinage, projeção, que se fazia com a palma da mão do adversário. Eu vou tentar explicar em vídeo, é difícil explicar falando. Mas imagina que a palma do adversário ela está voltada para cima. Então, quando você joga, você quebra o braço do cara quando joga ele no chão. Ele falou assim: não, existe a outra técnica que você faz com a palma do cara voltada para baixo, em que o cotovelo dele não machuca. Então você só arremessa no chão. Então vamos tirar aquela e vamos deixar essa. Se a gente for pensar, isso é uma coisa que até hoje se faz até de maneira inconsciente. Então, não sei, por exemplo, no campeonato de jiu-jitsu, pode fazer chave em pé. O pessoal faz mão de vaca, não sei o quê. Mas as pessoas não pensam, ah, vou jogar o cara e quebrar o braço dele ao mesmo tempo. Então, determinadas modificações que ele foi criando, é coisa que a gente até hoje vai fazendo e a gente não para pensar de onde veio, né? E não só porque ele queria, mas também porque o Ministério da Educação não queria que tivesse ensino de arte marcial nas escolas. Eles falaram, não, isso aí é muito perigoso para as crianças estão se machucando demais, não dá para ser assim. Então, também por isso, essas modificações era uma forma também de tentar convencer o Ministério da Educação a voltar a ter a prática de arte marcial nas escolas. E aí, nessa época também, você tinha também os professores de jiu-jitsu, né, no entretenimento, fazendo outras coisas. A gente fala do Shiteno da Kodokan, que são os primeiros quatro guardiões, né? A maioria ali treinou outros estilos de jiu-jitsu, né? Sakujiro Yokoyama, ele chegou na Kodokan, ele já era mestre de Tenjin Shinryu e já sabia Kitoryu. Então ele não chegou ali fresco, ali, sem saber nada, né? Mas não existia uma padronização de regra, de tempo, de nada. Então, um dos locais que fazia uma certa padronização era a Polícia Metropolitana de Tóquio fazer esses desafios para fazer contratação, né? Então eles faziam mais ou menos as regras ali, mas não tinha
como é que eu posso dizer, um consenso entre todas as escolas de jiu-jitsu de qual era a regra, para decidir quem venceu, quem perdeu, quem... para ter uma ideia, quando o Sakujiro Yokoyama ele enfrenta Mansuki Nakamura em 1886, a luta dura 55 minutos. E ela não termina, na verdade, né? Eles param a luta, falam, ó, chega, porque alguém vai morrer aqui, porque isso aqui já tá durando muito tempo, vamos parar. Não tinha... Não era as regras que a gente vê hoje do judô e tal. E as primeiras regras do judô também não era assim. É, então, em 1882, Jigoro Kano começa esse trabalho com a Kodokan, né? Então, ali ele começa a chamar de judô. É, dentro de algumas universidades, o termo kendo para o kenjutsu também começa a ser utilizado, né? E ele começa a lutar com o pessoal de outras escolas. Então, um cara que ficou muito famoso foi o Matai Montanabe, muita gente fala dele hoje em dia, né? Porque ele conseguia derrotar o pessoal da Kodokan no chão, ele tinha uma técnica de chave de perna muito boa e tal, e ele tinha uma estratégia toda desenvolvida para enfrentar a Kodokan, porque o tipo de treinamento da Kodokan, que era muito focado em luta, de fato, né? E que permitia o pessoal treinar 5, 6 vezes por semana sem se machucar, ele acabava, ok, eu não consigo jogar o cara quebrando o braço dele, mas o meu conhecimento da mecânica de movimento, do timing, de tudo isso, acaba se aperfeiçoando, porque eu estou fazendo luta todo dia. E o outro cara que ele tem, não pode toda hora treinar, porque toda hora sai alguém machucado todo dia, ele tem que, né, ele treina o kata, ele treina outra coisa, né? Não que não houvesse o treino de randori em escolas de jiu-jitsu, mas que era uma coisa que não tinha como ser treinada toda hora, necessariamente. Então, a Kodokan começa a vencer muito. Então, a gente tem alguns casos isolados, mas até Montanabe, que era do Fusenryu, mas o Fusenryu não é uma escola específica de luta de chão, né? Mas ele, como lutador, ele era muito bom. Né? Como eu falei, você tinha o termo jiu-jitsu para as escolas e você tinha o termo jiu-jitsu para luta. Então, ele era um ótimo lutador de jiu-jitsu, né? E aí, em 1895, você tem a criação do Dainippon Butokai, que era outra organização que acabou regulando o jiu-jitsu naquela época. É curioso que aquele cara que eu falei lá atrás, o Sakakibara Kenkichi, né? Que ele... Olha o Marco aí, ó, comentando no negócio. O Sakakibara Kenkichi que eu tinha comentado, é curioso que ele fazia esses eventos de entretenimento, de luta, né? É curioso que ele morre em 1894 e em 1895 a Butokai é criada, né? Ou seja, logo que ele morre, que é o grande nome de fazer esses eventos, morre, a Dainippon Butokai é criada. E um dos primeiros professores da Butokai foi um aluno dele, né? Na escola de formação de professores de Budô da Butokai, né? Eu não sei se isso significa alguma coisa, mas é um fato interessante, de qualquer maneira, né? E a Butokai, ela acaba sendo responsável por agregar essas outras escolas que eram de fora da Kodokan, no caso, né? Então, você tinha basicamente a Kodokan e você tinha a Butokai do outro lado. Uma em Tóquio, a base, né, da Kodokan em Tóquio, e no caso da Butokai, a base da Butokai em Kyoto, né, que são até regiões assim, meio rivais assim, no Japão e tal. Tipo Rio e São Paulo. É, tipo isso, tipo isso. Então, imagina, né, como é que devia ser os mestres de jiu-jitsu lá da região de Kansai, que é onde a região fica Kyoto, né? Pensando os caras lá de Kantô, que é onde fica Tóquio, né? Estão lá com esse negócio de Kodokan, vamos ganhar deles. E aí você começa a ter disputa a todo momento. Mas, de certa maneira, a Kodokan, ela tem uma certa influência na Butokai, porque, né, se a gente pensar, por exemplo, em Hajime Isogai ou outros professores da Kodokan, eles viraram professores da própria Butokai, né? Então, de certa maneira, a Kodokan acabou influenciando em alguns momentos algumas decisões que foram tomadas da Butokai. A primeira criação de regra para fazer uma regra comum entre todas as escolas de jiu-jitsu para as lutas, né? Então, quem encabeçou isso aí foi o Jigoro Kano, né? Em um determinado momento, a Butokai, ela faz um kata de jiu-jitsu, que é para todo mundo que era do jiu-jitsu saber, um kata em comum para todas as escolas. Esse kata de jiu-jitsu, ele é basicamente o randori no kata do judô, porque Jigoro Kano foi quem encabeçou também essa comissão, né, que foi responsável por fazer isso. Então existia, assim, às vezes as pessoas acham que a Butokai era um grande inimigo da Kodokan, mas eles eram rivais, na realidade, né? Então eles tinham ali, trocavam figurinha e tal, mas
é, na hora da disputa competitiva, eles eram grandes rivais, mas não chegavam a ser grandes inimigos, assim. Sim. Mas e o termo Kano-Jitsu, como é? Porque também teve isso, né? O pessoal usava o Jiu-Jitsu, mas quando ele foi exportado também tinha o Kano-Jitsu. Isso tem a ver, então, com a metodologia de Jigoro Kano de ensino que você apresentou ali? Isso. Então, Jigoro Kano chamou o que ele ensinava de judô, mas existe uma diferença entre você chamar o que você faz de uma coisa e as pessoas ao teu redor aceitarem, né? Então é como se eu lançasse um novo refrigerante, mas eu chamasse de outra coisa, mas de qualquer outra coisa. Todo mundo vai chamar aquilo de refrigerante. Quando você for no restaurante e falar, eu quero um refrigerante, o que que tem? O cara vai falar o meu negócio, mesmo que eu fale que não é refrigerante. Entendi. Então, basicamente, o que aconteceu foi que Jigoro Kano criou um jiu-jitsu. Essa é a realidade. Quando ele criou a Kodokan, ele criou um estilo de jiu-jitsu. Ele queria chamar de judô e ele falava que era outra coisa. Demorou muitos anos até ele convencer todo mundo de que era outra coisa de fato, né? Mas para quem era daquela época, do início da Kodokan, achava que era jiu-jitsu. Então você tem, por exemplo, alguém que treinou na Kodokan e foi para fora da Kodokan, para outro local e tal. E aí ensinou alguém. Esse cara, em vez dele fazer a passagem do grau pro aluno dele e tal, no formato da Kodokan, ele ainda fazia do jeito antigo. E aí ele botava lá, em vez de botar judô, Kodokan judô, ele botava Kano Ryu Jiu-Jitsu, o estilo de Jiu-Jitsu da escola Kano. Então, apesar de Jigoro Kano falar que era judô, o termo Jiu-Jitsu ele era tão arraigado, era tão mais conhecido, era tão mais corrente, que as próprias pessoas usavam Jiu-Jitsu. Então, existe até alguns livros que catalogam, que tem, por exemplo, da época, né? Por exemplo, 1890. Tem um livro de Tóquio, né, com catalogação de professores de jiu-jitsu, né? Você tem a Kodokan lá, mas em vez de estar escrito Kodokan Judo, está escrito Kano Ryu, escola Kano. E é a Kodokan. Então, é isso, basicamente, né? Kano Jiu-Jitsu é o jiu-jitsu criado por Jigoro Kano. Que, para a visão de Jigoro Kano, o criador, era judô. Mas para as pessoas ao redor, era mais uma escola de jiu-jitsu. Entendi. Mas isso não tem nada a ver, então, com o Kosen Judo. O que seria um Kosen Judo, por exemplo? Não, o Kosen Judo aí ele já vem depois. O Kosen Judo, na verdade, eram competições entre escolas especializadas do Japão, né? Era um campeonato, era uma competição entre essas escolas, que era a Kotogako, Senmongako, e depois a Daigaku Yoka, que era uma escola de preparação para universidades. É até curioso você falar nisso, que deve sair amanhã o Budokai sobre Kosen Judo, que eu fiz com o Bruno, que estava até aí, acho que até entrou para ver a gente aí da página Kosen Judo. Nem foi combinado, esse do Kosen nem foi combinado, eu acabei de lembrar disso, falei, ó, Então, se eu, ou amanhã ou depois de amanhã eu termino de editar isso aí. E aí, começaram a ter esses desafios inicialmente, as regras dessas competições eram as mesmas da Kodokan, da Butokukai, né, como eu falei, quando a Kodokan, o Jigoro Kano vai a Butokai criar uma regra unificada, a ideia é ter, de fato, uma regra unificada. E aí, a primeira regra dessas competições entre escolas, e não eram todas as escolas do Japão, eram algumas escolas do Japão, né? O Kosen Taikai, especificamente, essa competição. Existiam outras competições de escolas e tal, mas essa competição que a gente conhece pelo Kosen Judo e tal, é uma competição específica de algumas escolas específicas que depois começa a receber outras escolas e vai crescendo, né? O Bruno, né, que sabe até mais sobre o assunto do que eu, fala que chegou um momento que vinha escola de outros países lutar e tal. E o que acabou acontecendo? Eles começaram a desenvolver muito mais a luta de chão e essa coisa de puxar para o que a gente chama de puxar para a guarda, né? E até no início ali, existiam alguns debates de técnica. Então, por exemplo, teve um campeonato que teve uma chave de joelho. Aí, pô, vale ou não vale? Entendeu? E o que acaba acontecendo é que a galera que participava dessas competições, eles começaram a querer falar, não, a gente vai fazer a nossa regra aqui. E a Kodokan falou, não, vocês têm que mudar a regra, porque a regra do judô não é essa, tá muito focado no chão. Eles falam, não, a gente não vai mudar, a gente vai continuar fazendo assim, porque assim é melhor. E começa a ter esse debate, né? Os primeiros eventos do Kosen Taikai, eles são realizados no Butokuden, que era da Butokukai, né? Que era essa organização que eu estava falando anteriormente.
Mas, eventualmente, quando o Jigoro Kano começa a brigar com eles, até a própria Butokukai fica contra o pessoal do Kosen Judo. E a própria Butokukai fala, não, vamos baixar aqui um regulamento dizendo que tem que ser mais diferente, mais luta em pé e tal, por causa desse enfoque que eles deram na luta de chão. E aí eu acho que quem é o mais conhecido que participou dessa competição para o público em geral é o Kimura, que lutou contra o Hélio Gracie. Né? Ele participou, não sei exatamente de quantas edições ele participou, mas essa, a primeira vez que ele participou, ele levou a escola que ele tinha recém-entrado a ganhar a competição. Né? Então o Kosen Takai, na verdade, era uma disputa entre escolas e não era individual. Né, como a gente tem, por exemplo, o campeonato de jiu-jitsu, é um contra um e tal. Era competição por equipes. Aí você tinha o capitão, o vice-capitão, e o segundo vice-capitão e tal. E isso decidia a ordem das lutas. Então, por exemplo, se eu tipo boto um cara para por equipes, então, um negócio assim. Mais ou menos. Então, só que o primeiro cara ele ganhou, e não tinha assim categoria de peso e tal. Então, o primeiro cara ele ganhou, ele permanece, aí ele luta contra outro cara e tal. Aí você pensa, pô, mas se eu botar o melhor cara no início. E aí ele perder, aí depois os outros caras talvez não são tão bons, e na outra escola tem um cara... Então eles começaram, tinha até uma certa estratégia para ver quem ia ser o capitão, quem não ia. E o Kimura, e geralmente o capitão, era o melhor, né? Porque era o cara, bater pênalti. Vamos botar o melhor batedor pro quinto chute. Porque aí ele decide, né? Uhum. Então o Kimura, ele foi o capitão, porque ele era o melhor da equipe dele, né? Mas, e aí o Kimura, ele participa de alguns eventos do Kosen Taikai, mas ele não necessariamente... Ele, desde o início da carreira dele, participou dos eventos do Kosen. Não é isso, né? Então, ele participava do outro formato. Ele é convidado por um cara que se tornou o grande mentor dele, que foi o Tatsukuma Ushijima. É um cara que foi lá... O Kimura era muito conhecido, né? Numa escola que o Tatsukuma Ushijima tinha estudado. Ele vai lá, ele olha pro Kimura, olha o que se identifica ali com o Kimura ali na hora de luta, e ele carrega o Kimura para fazer parte da equipe dele lá de uma das escolas preparatórias para a universidade, e aí o Kimura vira o capitão da equipe, eles vão lutar o Kosen Takai e acabam ganhando essa edição, e a partir dali essa equipe está sempre lá em cima. Eu não lembro se ganha e tal, mas a gente vê ali figurando entre os primeiros ali, a partir da introdução do Kimura. O Kimura depois vai lutar outros eventos, vai fazer outras coisas, mas enfim. Mas ele dá o start para essa equipe dessa universidade, dessa escola... É que tá, né? Não é a universidade, ela é escola preparatória para a universidade. Essa escola preparatória, ela se torna muito grande a partir da entrada do Kimura ali no evento do Kosen Judo. Vamos voltar só um pouquinho. Só me tira uma dúvida. O nome Judo, ele começou a ser utilizado assim, pelo tempo mesmo, ou houve alguma obrigatoriedade por parte do governo, das secretarias ou das escolas, ou da própria Olimpíada em chamar de judô? Por que que houve essa transição? Ela foi espaçada ou houve algum ponto em que falou, a partir de agora se chama judô? Por mais que o Jigoro Kano tenha tentado implementar esse nome desde o início, em qual momento teve essa virada, ou se ela foi uma coisa bem ao longo do tempo? Na verdade, a gente pode colocar aí o momento em que a Butokukai começa a usar o termo como... Talvez o momento em que a coisa muda 100%. Mas não é só o termo judô. A Butokukai, ela muda o termo de todas as artes que eram praticadas ali até então. Então, o Kenjutsu eles mudam para Kendo, o Kyujutsu eles mudam para Kyudo. Todos são modificados. A Butokukai, eles usavam muitas metodologias, vamos dizer assim, diferentes da Kodokan. Então, por exemplo, na Kodokan era adotado o sistema de Dan e Kyu, que a gente conhece. Então, primeiro Dan, segundo Dan, que a gente chama de grau, primeiro grau... O cara tem 4 graus na faixa, vamos supor, né? Isso aí foi uma coisa que Jigoro Kano trouxe. Na Butokai eles usavam outro sistema. Chamava Kyoshi, Hanshi, era outra parada. Eventualmente a Butokai vai começando a seguir o que a Kodokan fazia, né? Mas a virada mesmo da Butokai, se não me engano, é em 1919, mais ou menos. Mas ali, o que acontece? A Butokai, ela tinha uma escola de preparação de professores de artes marciais. Então vamos dizer, eu sou da escola... qualquer um aí de jiu-jitsu, escola Takenouchi, vamos dizer, de jiu-jitsu. Eu quero dar aulas em uma escola, alguma coisa. Não bastava eu ser da escola, naquela época do Japão. Eu precisava ter uma certificação de professor. A Butokai tinha uma escola de preparação de professores, né? Inicialmente, eles usavam o termo Bujutsu para essa escola, né? Então era Bujutsu, enfim, tem uma série de nomes e tal, mas Bujutsu Semon Gakko. E aí a Bujutsu Semon Gakko, ela passa a ser a Budo Semon Gakko.
né? Então, a partir do momento que ela passa, troca o nome Bujutsu para Budô, eventualmente ela ia acabar trocando Jiu-Jitsu para Judô, Jiu-Jitsu para Kyudo e assim por diante, né? E o próprio governo japonês, eventualmente, fala para as escolas começarem a utilizar o termo Judô em vez de Jiu-Jitsu. Entendi. Porque, na verdade, o que, que acontece? O treinamento que era feito nas escolas era muito baseado naquele Jiu-Jitsu Kata que eu falei lá atrás, que foi que era o mesmo Kata da Kodokan, que é o Randori no Kata da Kodokan. Esse método da Kodokan, ele foi sendo introduzido nas escolas de Jiu-Jitsu. Seja por osmose, seja porque a Botokai tinha professores da Kodokan. Então, e também porque a Botokai, na escola de professores de Jiu-Jitsu, acabava introduzindo esses métodos. Então, como eu falei, o cara sabia a escola dele é X de Jiu-Jitsu, o Kata e tal. Além disso, para se tornar professor, ele tinha que saber algumas outras coisas. E aí ele aprendia esse Jiu-Jitsu Kata, que era um Jiu-Jitsu padronizado, aprendia as regras padronizadas e assim por diante. Então ele acabava, os professores de Jiu-Jitsu acabavam recebendo essas informações da Kodokan, seja por obrigação, para se tornar esses professores, seja por osmose, porque conheciam e tal. Existia muito intercâmbio entre os caras nessa época, sabe? Às vezes a gente pensa, sim, que não, que eram grandes rivais e tal, mas, por exemplo, o Hansuki Nakamura, que eu citei, que lutou contra o Yokoyama, ele fez parte da celebração de abertura de uma das sedes da Kodokan, né? Então esses caras, eles trocavam, entendeu? Era uma coisa muito mais próxima do que talvez a gente imagine. Assim como a gente pensa na família Grace, né, com os adversários, uhum, também, né? Então, lutou contra o Dudu, aí o Dudu ensinou o Jorge, sabe? Ué, mas eles não eram adversários? Sim, mas adversários no ringue, mas uma hora um podia virar o coach do outro, então o intercâmbio, ele acontecia naturalmente, né? O próprio Jigoro Kano, como ele fez o judô? Com os estilos de jiu-jitsu. Toda hora aparecia um mestre lá trazendo uma informação para ele, querendo colocar uma coisa. O judô é uma escola que congrega muitos elementos do jiu-jitsu antigo, né? Entendi. Que é uma coisa que às vezes as pessoas esquecem, né? É verdade. Gustavo, a gente tá quase acabando o tempo, para a gente não interromper naquela correria que normalmente aparece o relógio ali em cima, a gente tem que correr. Eu queria só te fazer mais uma pergunta rapidinho. Como é que foi a tua experiência lá na Kodokan? O que, que você pode falar para a gente? Como são os treinos lá? O que é diferente lá daqui, com relação aos treinos em si? Bom, é uma pergunta até bem complexa, né, para falar assim rapidinho, mas primeiro, na Kodokan, na escola da Kodokan, porque assim, primeiro, a Kodokan, por exemplo, digamos, um cara, ele treina aqui no Brasil, aí ele vai na Kodokan conhecer, ele não vai na escola de judô da Kodokan, né, ele, uhum, vai do treino de faixas pretas, ele vai no treino livre, no treino, né, tem onde pessoas vão conhecer. Agora, se ele vai lá para morar e tal, aí ele pode fazer parte do treino da escola de judô, né? Então, primeiramente, a escola de judô da Kodokan, ela é dividida em níveis, né? Que é uma coisa que hoje é muito usual no nosso jiu-jitsu, começou a se tornar usual no jiu-jitsu, mas antigamente não era, né? Você chegava iniciante, chegou para avançado, né? Jogar na Kodokan. Na Kodokan, você é dividido, as turmas são divididas em níveis. Essa é a primeira coisa. Então, o pessoal que está começando primeiro mês, o pessoal treina só o Kemi, só cair, basicamente. Aí vai evoluindo aos poucos, até ir chegando, aí vai para outra turma, aí na outra turma aprende uma outra coisa, e assim vai. Tem, se não me falha a memória, são 3 turmas até a faixa preta, e aí na faixa preta você pode participar do treino livre e tal. Você tem algumas aulas especiais, então às vezes tem os alunos querem aprender, sei lá, mais luta de chão, aí tem um sensei que é bom em luta de chão, aí ele fala, então tal dia vai ter. Só que isso não é uma coisa que você vai chegar lá e perguntar, qual é o dia da... Não existe. É um treino pro pessoal da escola. E você também tem um dia da semana numa sala lá específica que é só treino de kata, né? Existe treino de kata em outros horários e tal, mas tem um dia lá que acho que é 2 horas de treino, que é só kata, em uma outra sala. A Kodokan, ela tem 3 dojos. 3 ou 4 dojos, né? Um dos dojos, né, se alguém for ver o vídeo dos vídeos que a Kodokan tá colocando agora das técnicas de projeção, um deles é esse que eles sempre gravam, que tem a parede azul e tal, que inclusive é o dojo onde eles fazem os exames de faixa e tal. Essa é uma coisa.
Além disso, para adultos, você não tem faixa colorida. É branca ou preta. Então, você ganha os, você pode ganhar um certificado da progressão, né? Agora você é tal que o, não sei o que e tal. Mas todo mundo é faixa branca até chegar à faixa preta. A não ser para crianças. Então, as crianças têm faixa colorida, tem outro sistema lá. Mas para quem é adulto, iniciante, até chegar à faixa preta, você é faixa branca. Só existem essas duas cores. Né? Outra coisa que tem lá é o programa das aulas. Então, a Kodokan já tem a impressão que eu tenho é que o programa das aulas já está do início de janeiro até dezembro, tudo no caderninho. Entendeu? Então o professor vai lá, olha, hoje é o dia de tal coisa. Aí vai lá e ensina. Então o programa ele já é estabelecido do início até o fim do ano, ou meses, né? Eu não sei quanto, porque eu não tinha. O caderno não estava comigo, né? Para saber. Mas dá para ver que é uma coisa que é planejada assim a longo prazo. Assim. Então, já dá para ir se preparando os professores para, né, qual aula que vai ter. E você não tem aula sempre com o mesmo professor, são muitos professores. Então, alguns professores são mais fixos e tal, mas um dia você aprende com um cara, no outro dia você aprende com outro mestre. Tem muito mestre na Kodokan, né, cara? Tem um monte de faixa vermelha e branca, tem um monte de faixa preta lá para dar aula. Então, tem alguns professores são fixos, mas tem uma... Você não aprende todo dia com o mesmo professor, né? E não sei o que mais. Tem um dia da semana que é só a galera da universidade vai lá. Então todo esse pessoal aí, campeão mundial, não sei o quê, que tá em universidade, se junta todo mundo lá pra se pegar, né? Que isso é uma coisa que eu acho... Eu caí? Caiu, o que aconteceu? Caiu. Voltou. É. Não, Gustavo, beleza, cara. Vamos fazer o seguinte, para a gente não se alongar muito. Eu queria saber se você tem uma disponibilidade depois a gente marcar uma outra conversa, mas aí para você trazer já um pouquinho da história do jiu-jitsu atual. Assim, como é que o judô foi exportado, saiu do Japão e alcançou o mundo aí, e principalmente... o Brasil aí, onde se tornou o BJJ, o Brazilian Jiu-Jitsu. Queria saber se tem a disponibilidade aí, se sim. Tem, depois a gente agenda um dia. Beleza. Eu queria agradecer muito, cara, show. Queria agradecer muito a sua disponibilidade, bro. Obrigado aí mesmo por ter vindo. Espero que a galera tenha curtido. Eu vou divulgar esse vídeo aí nas demais páginas, para todo mundo aí que não assistiu ainda. E eu queria convidar a galera a conhecer o seu podcast, tá? E é o seu site, que tem muita coisa bacana lá. Então, quem quiser dar uma olhada, é budocast.com.br e o Budocast lá no Spotify. Tem trocentas plataformas, né? Botou em tudo que é. O Anchor botou para mim, não fui eu que... Se fosse eu para fazer, eu não ia conseguir. Automático. É bacana. Bacana, Gustavo. Obrigado, cara. Obrigado aí mesmo. Uma boa noite para você. E eu te mando a mensagem para a gente agendar essa segunda data aí, cara. Valeu, meu irmão. Obrigadão aí, cara. Valeu. Valeu, obrigado. Um abraço.